Mas como assim? Ele tava de um lado e de repente ele foi pro outro lado. Fala galerinha, estamos aqui mais uma vez no Dark Corner e dessa vez a gente vai escapar, né, Maria Clara? Sem muito susto, né? Sim. Então vamos, galerinha. E eu quero ver vocês torcendo muito pra gente. E o que é tomar susto, galera? Eu tô com medo. Eu também Ai, tá aqui, tô. tá pra cá, tá pra cá, tá pra cá. Ai, tá aqui. Comigo, volta, volta, volta. Volta. Meu Deus, gente! Meu Deus, como assim? Já começa. Já começa tomando susto, Maria Volta, volta. Quem Clara. será que vai atacar? Galerinha! Volta, vem pra cá. Aí, tá pra cá, aí, tá pra cá, aí, tá pra cá, aí, tá pra onde? Tá pra onde? Ai, ai! Morri, mas morri. Eu também. Galerinha, será que a gente não vai conseguir escapar de novo, Maria Clara? Meu Deus, vou mais uma. Vou mais uma, que Vai, essa gente já com tomou um certeza. susto. Mas como assim? Ele tava de um lado e de repente ele foi pro outro lado. Eu não tô Essa entendendo. E galera, estamos mais uma vez aqui. Deu muito ruim, né, Maria Clara? Não deu. Maria Clara, eu sempre viro pra esquerda e você sempre vai pela direita. Você foi. Não, eu me dei muito mal aqui também, galerinha. Assim. Vamos lá, Maria Clara, aquela tática Uai. separada pra gente pegar o máximo de Você diamante. falou que E odiava. galerinha. E galerinha, eu estou com o poder da audição. Eu tô com o poder da audição, Maria Clara. Uai, eu também tô, Você tá com o poder de audição? Didi. Uai, daí você Tem tá como pegando o pular mesmo mesmo? Tem como, galerinha, os dois ficar com o mesmo poder. Maria Clara, se você escutar o passo, você aperta o F. E olha onde tem o sinal do som que aparece, que mostra onde o bicho tá. Aí você corre pro outro lado. Não me diga. Mas a gente tá indo bem, Maria Clara, até agora. É, eu acho que ele virou um monstro bonzinho, Maria Clara. Ai, meu Deus, e agora, Aperta o F e vê onde ele tá. Ah, tô vendo. Ele tá longe, tá longe mesmo. Ele tá longe, galera. E ele tava ali, ó. não Apertaram o consegui, F. galerinha. Você morreu? Morri. Meu Deus, galerinha, tô sozinho. E tem muito diamante pra pegar, Maria Clara. Tem muito diamante pra São pegar. Eu quantos? vou É que apertar. eu não consigo Ele tá ver longe. direito. Faltam 200. Ele tá longe, ele tá longe. Eu vou ficar pro lado de cá. Eu vou pegar do lado de. Não, não, Maria Clara, é que você tem que controlar a minha tela, igual você usa no seu. Acabou os diamantes aqui. Faltam Ai, quantos? ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai. Corre. Corre, meu Deus do céu, corre, corre. Falta 253. E falta 25 segundos pro. Ai, achei, achei. Pelo menos aqui fica claro, né, galerinha? Não fica escuro, Maria Clara. Eu acho que eu tenho medo do escuro. Eu tenho certeza. Ai, Volta, volta. tô voltando. Pra descer agora. Ai, Falta 10 dá segundos. agonia. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, eu tô com medo. Eu tô suando, galerinha. Já era, Ai, eu já desliguei o meu Deus. aparelho. Ai, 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 pra onde? Pra Eu onde? tirei o aparelho de trás, enquanto você está preocupado aí com ele. Aqui. Tá Estou aqui perto, tá aqui contando perto. sobre o meu aparelho. Meu Deus do céu, Maria Clara, falta um minuto pra eu pegar o poder de novo. É, aqui tem. Meu Jesus, Falta aqui, um. puta que Meu Deus do céu. Galerinha, será que a gente vai conseguir escapar, Maria Clara? Será que a gente vai conseguir pela primeira vez, gente? Hashtag escapa, coloca muito hashtag Hashtag escapa. escapa titi, né? Ai, ai, ai. Eu tô correndo, eu tô voando. Ai! Nossa, gente. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Claro, eu tomei um susto. Gente do céu, que susto! Eu vi ele correr pra cima de mim, Maria Clara. Depois dessa, eu vou me Ai, meu acostumar. Deus do céu! Ai, tem que rezar muito, Maria Clara, pra não tomar muito susto, Maria Clara. Vou mais uma, Maria Clara. Vou mais uma. Vou mais uma. Galerinha, morreu, vou mais uma vez. Agora eu tenho uma tática muito boa, Maria Clara. Eu vou apertar o poder da visão, vou ver pra onde ele tá. Eu não tô vendo onde ele tá. Meu Deus do céu, aí. Ah, peraí, você pegou qual Aí, ó. poder, Titi?
Eu peguei da visão, não, eu peguei da audição. Maria Clara, mas eu queria fazer o seguinte, eu queria usar ele pra saber onde ele tava, pra gente ir pro outro lado, só porque eu não consegui ver onde ele tava. E agora faltam 40 segundos pra poder ter o poder de novo. Será que eu uso meu poder agora? Eu tô usando. Onde ele tá? Onde ele tá? Eu não tô vendo. Uai, eu não tô vendo ele, não. Será que ele tirou folga? Será que ele tirou folga, Maria Clara? Verdade, gente, é verdade. Pode falar, não. Ele é um bicho muito perigoso. Ai, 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 tá por aqui. Por aqui aonde? Ai, corre. Não sei, tá batendo o coração. Corre pro outro lado. Ai. Morri, Maria Clara. Morreu? Esse bicho, caramba, não tem como. Ele joga muito bem. Eu tô torcendo por você, Maria Clara. Tá, vamos lá, torça por mim. Galerinha, coloca a hashtag MCDivertida pra quem tá torcendo pra Maria Clara escapar. Ela vai conseguir escapar. Vai, Maria Clara, eu confio em você. Aí, aqui, achou. Ó, tem um lá atrás que ficou sozinho. Tenta pegar ele. Isso. Ah, não, é outra fileira. Meu Deus do céu, Maria Clara. Falta muito, Maria Clara? Falta quantos? Falta 119. 119? Vai dar certo, Maria Clara, você vai conseguir. Ou será que não? Mano, você tá quase conseguindo, Maria Clara, já tá menos de 100. Meu Deus do céu. 80, vai dar certo, Maria Clara, vai. Vai reto, vira não. Ai, meu Deus do céu. Vai. Morreu? Morreu? Ele pegou você? Meu Deus do céu, passamos perto, Maria Clara. Vamos mais uma, Maria Clara. A gente tem que conseguir passar. Vamos tentar. Galerinha, quase a Maria Clara escapou. Faltou 33, né, Maria Clara? Faltou 33. E aí, o que você acha? Vamos pro mesmo lugar? Ah, não, volta. Que acho que tem coisa aqui. Meu Deus do céu. Bateu o coração. Tô voltando, tá batendo, Maria Clara. Tá batendo. Eu vim pra cá, Onde você vai, Maria Clara? Eu acho que a Maria Clara tá... Ai, tá batendo. Usa o seu poder. Ai! Ai, minha perna! Ai, morri! Eu bati minha perna na cadeira. Você morreu? Eu morri, Maria Clara, eu bati minha perna na cadeira. Tomei um susto. Bem feito. Vou mais uma, Maria Clara, essa aqui não valeu, isso aqui só foi um teste. Galerinha, foi um susto danado, eu bati o pé na cadeira, Maria Clara, eu vou pro outro lado agora. Do lado de cá. Ai, peraí. Cadê? Ah, peraí. Ele tá pro lado daí, eu acho. Pro meu lado? Ah, não sei. Gente, eu não tô conseguindo ver ele. Era pra conseguir ver, eu não tô conseguindo ver. Nossa senhora, meu Deus do céu. Mas 340, Maria Clara. Vamos, a gente vai conseguir. Andar muito bem nessa. Deixa eu fazer um teste. Ah, tô vendo ele. Olha lá. Acho que ele tá lá pro seu lado, Maria Clara. Pro meu? Ele tá pro seu lado. Ai, tá mesmo. E agora? Usa a visão. A visão não, a audição. Eu tô com visão. Você tá com visão? Uhum. Meu Deus, galerinha, eu tô com medo. Meu Deus do céu, tá, gente. Além de eu tô jogando um jogo que dá medo, ainda tá trovejando aqui dentro de casa. Não. Peraí. Meu Deus do céu. Quietinho. Ai! Eu desisto, gente. Não dá. Meu coração não aguenta, não. E morreu. Vamos ver a Maria Clara. Meu Deus do céu, gente. Meu coração não aguenta. Eu vou tomar outro susto. Não é possível que eu vou tomar outro susto. Vai, Maria Clara. Vai que você consegue. Vai que você consegue. Falta muito, Maria Clara? Falta 143 pra uma pessoa. Meu Deus do céu, gente. Duas vezes você já quase conseguiu passar. Não, você vai conseguir passar essa. Você vai conseguir passar. Olha lá na frente da frente. Você vai conseguir, vamos, Maria Clara, você consegue. Você já... Falta menos de 100?
Falta 113. Olha, tem muito aí, ó. Tem muito. Boa, Maria Clara. Boa, achou. Isso. Muito bem, Maria Clara. Pra que lado? Eu vou reto ou... Ah, vai reto. Sim. Falta quantos? 39. 38. Pega, Maria Clara. Não fica contando, não. Aí, achou. Meu Deus do céu. Vai dar 7. Vai fugir, Maria Clara. Você vai conseguir fugir. Meu Deus, faltou tanto. Quanto você pegou? Faltou quanto? 5. Faltam 7. 5, meu Deus do céu. Você vai conseguir escapar, Maria Clara. Você vai conseguir escapar. Oh, falta só 5, a gente podia fugir. Aí. Eu ia pra cá. Pega ali. Meu Deus do céu, não pode perder ele, não. Mas ele tá. Nossa, faltam 4, né? 4. É porque ele pode... Tenta pegar aqueles dois e você volta. Morreu, Maria Clara? Morri. Meu Deus do céu. Viu? Faltou 4, galera. E faltou 4 pra Maria Clara escapar. Maria Clara, faltou só 4. Eu não acredito, Maria Clara. Então, galerinha, é isso daí. Esse jogo é o Dark Record. É muito divertido, que dá muito susto, né, Maria Clara? Sim, nós não recomendamos para pessoas que têm o quê? Tem problema de barriga, que tem problema de coração, galerinha. Não jogam, galerinha. Mas é isso aí, se vocês gostaram, galerinha, vai deixando seu like, se inscreve no canal e o que mais? Compartilhe com todos os seus amigos e ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo novo. É isso mesmo, galerinha. Então vamos lá, Maria Clara, beijo. Beijo. Tchau. Tchau.